Fala, que eu mais um vídeo do canal e hoje eu vou trazer um vídeo como aumentar o volume no seu celular, mas é tudo que o limite dele. O limite dele é só até isso aqui, galera, ó. A gente vai aumentar o máximo dele, o máximo. Vamos lá, vocês veem primeiro aqui, ó. Desculpa pelo barulho, incomoda muito que tem gente que a gente tem uns vizinhos bem chato. Mas vocês veem aqui assim, ó. Eu vou deixar esse número na descrição do vídeo. Aí você coloca assim, ó. Eu vou deixar o número todo incompleto na descrição do vídeo pra vocês não terem problema. Então vocês vêm aqui do lado. Aí vamos ver áudio. Vocês clicam em áudio. Aí tem o do normal. Aumentar o do celular. O meu está em 160. Deixar só em 100. Pronto. Aí pra vocês aumentar o fone, galera. Bem da hora. Aí vocês vêm aqui, ó. O máximo dele é só até 160. Mas normalmente eu deixo em 100. Se vocês tiverem um fone bom, você vai deixar em 160. Bem da hora. Eu vou deixar em 100. No meu fone não é muito bom. Aí eu deixo em 100. Mas é só isso, galera, que eu tenho que mostrar pra vocês. É só isso, galera. E eu quero que esse vídeo pegue muito like. Me ajudem no meu canal, galera. Bem da hora. Tchau, falou.